Presidente do Rotary Clube de Amarante, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Amarante, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Sra. Presidente da Banda Musical de Amarante, Sras. Companheiras e companheiros, Sras. E Srs. Convidados, permitam-me que, com brevidade, que agora aconselha também, vos transmita, vos dê três breves comunicações. A primeira, que como Presidente, que na qualidade de Presidente da Comissão Distrital dos Serviços Profissionais do Distrito Rotário, manifesto o meu apreço por esta iniciativa e a minha satisfação por me ser permitido, me ter sido possível participar da mesma, por esta iniciativa, no mês adequado, no mês de janeiro, dedicado em Rotary aos serviços profissionais, de iniciativa de homenagem a um profissional e ao profissional desta dimensão, desta história e deste significado que tem nesta terra, neste concelho, na área deste clube. Em segundo lugar, para vos transmitir uma mensagem que sublinhar um registro do nosso governador, mas que encontrou, já sei, já vi, já me apercebi pela intervenção do presidente do clube, que tem já o maior sucesso aqui e o registro na área deste clube, que é o projeto de um rotário, uma árvore, que o nosso governador sublinha que seja importante atingir até 23 de fevereiro, por ser a data do 113º aniversário de Rotary Internacional, registando, aproveitando a presença também do Sr. Presidente da Câmara para registar a importância que muitas vezes protocolos com as autarquias permitem ajudar na dimensão, na valorização deste projeto por parte dos clubes rotários, mas já me apercebi que o meu registro aqui não tem possibilidade de cair em saco roto, porque já foi também sublinhado pelo Sr. Presidente do clube. Por último, um outro projeto que o Governador me pede para, ou me mandata para sublinhar, que é o de fundo da participação dentro das possibilidades, das disponibilidades do momento no fundo de calamidade já anunciado na última comunicação designadamente do Governador, do Distrito, com o IBAN anunciado, e que permite, que tem permitido já e que vai continuar a permitir um forte impulso a ações de apoio social de clubes mediárias muito afetadas pela vaga de incêndios, designada ou principalmente de Pedrógão Grande. São as mensagens que eu hoje vos queria transmitir, principal enfatizando a minha satisfação por participar desta vossa iniciativa interessantíssima de homenagem profissional, com este bocado que assistimos, que nos permite apreciar a cultura e os prazeres da vida também, do significado da vossa homenagem. A todos, muito obrigado pela vossa atenção.